A Prefeitura de João Pinheiro construiu a ponte do Córrego do Almoço, que se localiza a 20 quilômetros do distrito de Canabrava. A ponte agora é de concreto armado e era uma reivindicação antiga dos moradores da região. O secretário municipal de obras, Emir Guimarães, falou desta obra entregue à população. Hoje nós estamos inaugurando aqui a ponte do Almoço, né? Muita satisfação, porque é um local que a estrada, a ponte não tinha condições de passar, né? Quebrava os champrões, os negócios. Então agora hoje nós estamos inaugurando, uma satisfação muito grande. E depois que eu entrei na secretaria, foi a primeira obra que nós fizemos. Então é só mostrar que a administração municipal ela se preocupa com o bem-estar da comunidade e hoje nós estamos inaugurando essa ponte. Muito obrigado. O vereador Luizinho da Ambulância é morador do distrito de Canabrava e autor do projeto para a construção da ponte. Inauguraram uma ponte que antes era de madeira e agora é de concreto armado. A gente colocou essa ponte no nome do Wilson, que é uma pessoa da Canabrava, do distrito de Canabrava, uma pessoa muito importante que teve em Canabrava, que faleceu há pouco tempo.